No final de semana já não foi muito bom a ocupação, foi de apenas 30%. E agora já tem muitas pessoas desmarcando as reservas. Somente no período da tarde, neste hotel do centro, houve três desistências. Muita gente está ligando e justificando que não tem combustível para viajar. Nós tivemos já o final de semana passado, já com bastante cancelamento, a gente trabalhou com uma ocupação. De uns 20% a 30% na semana anterior. E essa semana, agora, as, as ligações só são para cancelamento. Acredito que nós vamos trabalhar entre 15% a 20% de ocupação. Para nós é péssimo, porque nossa cidade é uma cidade turística, na verdade, a gente trabalha só de sexta a domingo, é duas diárias, e nós já perdemos dois finais de semana. Quer dizer, para recuperar isso aí nós vamos demorar mais dois, três meses para recuperar essa perca. Segundo o Sindicato dos Hotéis, o feriado de Corpus Christi não é o melhor. Mesmo assim, tem uma média de ocupação de 60%. Mas este ano, o índice vai ser mais baixo. E como o movimento nos hotéis de postos é mais de final de semana, vai demorar um tempo para a rede hoteleira tirar este prejuízo. Não só o hotel, são lojas, o mercado municipal, os guias turísticos. A cidade tem uma perca muito grande. Com esse movimento que está acontecendo.